Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Tudo bem com vocês aí? Comigo, graças a Deus, está tudo ótimo. A graça de Deus, a gente vai vencer, né, gente? E sim, tá no vídeo, gente, comenta um comentário objetivo, tá? Porque a gente faz um vídeo com todo carinho, com toda dedicação. Solta um vídeo aí, né, de 10, 20 minutos e a pessoa mal comenta, não deixa comentário e acaba indo pro spam, viu, gente? Porque a pessoa não assiste todo o vídeo. Se for para entrar para nossa, se não entra, por favor, então deixa um comentário, deixa alguma coisinha. Impossível não deixar um comentário, gente. Tanta coisa que eu falo aí, né? Deixa alguma coisa. Se você não for escrever nada, não tiver tempo de escrever, por favor, só assiste e não escreve nada, tá bom? Né? Porque a gente faz com todo carinho, com todo amor. Então, é só esse recado para vocês, tá bom? Eu falei aqui no começo, porque eu sei que no final vocês não assistem. Então, meus amores, já coloquei de molho o feijão aqui, né, gente? Eu deixo de molho o feijão para ele subir para cima os que não tão bom, tá vendo? Ó, logo vai subir isso aqui, tá vendo? Então, meus amores, fiz um chazinho para mim aqui, ó, de cravo e alecrim. Eu coloco uma colher de alecrim e umas 10 de cravo, viu, gente? Já tá aqui, ó, quer ver? Tá em vapor, ó, tá vendo? Meu chazinho, deixa esfriando pra me tomar. O alecrim, ele é ótimo, gente, para o estômago, viu? Bactéria no estômago, pra inflamação. Gente, é muito bom o alecrim pra tudo. Pra dor de cabeça. Aí eu uso o cravo também, que é anti-inflamatório, né, gente? Eu misturo. Misturo os dois e faço. Mas pode fazer sozinha. Às vezes à noite eu faço só de cravo. É muito bom, viu, utilizar cravo e alecrim. Eu vou lavar esse escorregador aqui sujo. A louça tá lavada, limpinha. Aqui meu budinho pra tomar. Enfim, não sequei, não fiz nada, gente, porque eu vou fazer um almoço. Eu vou fazer um. Tem um resto de carne moída ali, meio quilo. Eu vou fazer um almôndega, viu, gente? Com molho e pronto. Então, meus amores, estou arrumando essa bagunça aqui, finalizar, né, essa foto aqui. Vou passar um paninho aqui e vou mostrar para vocês pronto já, né? Aqui eu colocava forma, um suporte, né, que eu tenho aqui, esse suporte aqui, ó. E aí eu colocava as formas tudo aqui. Só que, não que vaza a pia, mas espinga, água, uma coisinha, né? E eu preferi colocar os produtos de limpeza. E aí as formas eu vou colocar no armário mesmo. Aí parece que tá limpo, mas não tá limpo, tá sujo, bem sujinho, tá vendo? Aí, eu já coloquei o pão pra crescer, já fiz a torta, né? Tudo certinho. Aí, eu já mostro, finalizando com vocês, tá bom? Porque eu tenho que ir no médico, eu tenho consulta hoje 5 horas, então eu preciso ir, né? Então, eu vou terminar esse vlog mais cedo. Tem meio quilo mais um pouquinho, viu, gente? Dá peseito, então, tem meio quilo e um pouquinho. Mais 600 gramas, então, tá vendo? Parece muito. Mas não dá muito não, viu, gente? Se quiser dobrar a receita, pode dobrar. Então, suponho, meio quilo de carne moída, um ovo, né? E farinha de trigo. Alho, cumim e vou usar o sal, né? Sal a gosto. Sal a gosto. Então, o que vocês vão fazer? Misturar tudo aqui, amassar bem amassadinho e fazer bolinha, gente. Fazer bolinha. Depois vocês fritam no óleo quente, frita bem fritadinho, escorre. Depois faz um molho de sua preferência, né? Faz um molho de. Vamos fazer uma macarronada, alguma coisa assim. Bem suculento, bem gostoso. Um molho bem. Bem caprichado, viu, meus amores? Sim. Que dê para mergulhar os almôndegas depois. Aí vocês vão jogar os almôndegas nesse molho. Então, vamos fazer certinho, tá bom? Então, meus amores, aqui tô fazendo as bolinhas, né? Aí, ó, tá vendo? Aí tem que tá lavando a mão, né, gente? Porque gruda na mão mesmo, viu? Mas é 2 colheres de trigo que eu coloquei, viu, gente? É normal. Aí, se não quiser que fique grudando muito na mão, coloca mais trigo. Mas eu gosto do. Sentir o gosto da carne mesmo, tá bom? Então, meus amores, tá pronto o molho aqui, ó. Ó. Prontinho aqui. Bem suculento, ó, tá vendo? Ó. Aí eu jogo os almôndegas aqui, né? Tô fritando.
Então, meus amores, estou fritando os almôndegas aqui, ó, tá vendo? Aí é só jogar depois aqui dentro, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Vai jogando aqui dentro. Não tem segredo, ó. E deixa ferver um pouco aqui dentro. Então, eu vou fritar o resto e eu jogo tudo aqui depois. Então, meus amores, está prontinho nosso prato aqui, ó. Tá vendo? Sequinho. Macarrão com alho, né? Macarrão de alho só. Meu filho que fez esse macarrão de alho, ó. Tá vendo? E ó, manga sequinho. Saboroso. Bom apetite para todos nós, né? Já comecei aqui, né, no preparo, mas eu tô dobrando, por causa da minha forma grande. Então, coloquei tomate, né? Picado meio grosseirão aqui mesmo. Tomate. Coloquei pimentão e azeitona, tá vendo? Azeitona em rodela. E coloquei orégano, com temperinho orégano. E vou colocar cebolinha e salsinha, tipo assim, entendeu? Vou ver ele na geladeira. Mas tem cebolinha, então eu vou colocar. Coloquei milho verde. E vou colocar essas duas sardinhas aqui, viu, gente? Duas sardinhas. Se vocês for fazer uma receita só, vai usar uma sardinha só, né? E pode colocar um pouquinho de milho, tanto se quiser. Se tiver ervilha, coloca ervilha. O que tiver na hora, gente. Cenoura ralada. O que tiver no momento. Eu tô fazendo assim essa torta, meio rápido aqui, entendeu? Mas vocês podem ralar cenoura, enfim. Mesmo assim, ela fica muito boa, viu, gente? Então, eu vou fazer a massa. Fazer essa torta, né, de farinha de milho, eu vou usar ovos, né, eu vou usar farinha de milho, né, não sei qual marca que vocês usam aí, essa aqui, essa farinha aqui, ó, farinha de milho torrada, é assim, essa farinha, é 2 xícaras dessa farinha, como eu vou dobrar a receita, eu vou usar 4 xícaras, né, gente, eu uso 2 ovos, como eu vou dobrar, eu vou usar 4 ovos, aqui vai sobrar. Né, fermento, né, para bolo. Eu vou usar 1/2 xícara de óleo, gente. Porque eu uso o óleo da sardinha. Se não for só o óleo da sardinha, aí vocês colocam uma xícara a mais, entendeu? Coloca uma xícara inteira. Aí eu vou colocar metade, tá vendo? Aqui não tem nada, viu, gente? É coisa de trigo. Tá fazendo outra receita. Eu tô meio ruim para falar, né? Essa tosse. Massa, bata tudo no liquidificador, sem segredo. Bata tudo no liquidificador. Sardinha aqui, viu, gente? 2 sardinhas. Se vocês for fazer uma receita só, vai usar uma sardinha só, né? E pode colocar um pouquinho de milho, tanto se quiser. Se tiver ervilha, coloca ervilha, o que tiver na hora, gente. Não tem a forma, né? Margarina, depois com o trigo. Coloquei uma metade da massa, né? Metade da massa. E agora eu coloquei o recheio, né? Esse é meu recheio, viu, gente? Mas vocês não precisam colocar tanto tomate assim, tá? É eu que quero assim. Então, vocês podem colocar um tomate, 2 tomates. O recheio é a gosto. Agora, eu vou jogar o restante da massa aqui. Vou jogar, vou cobrir aqui, vou virar com orégano, mais um pouquinho, e colocar a passagem e mostro pra vocês, tá bom? Não tem erro essa torta. Então, meus amores, tá prontinha a nossa torta aqui, ó. Ficou bem douradinha, tá quente, né? Mas eu vou cortar e colocar num pratinho só pra vocês verem, tá bom? Ficou bem molhadinha mesmo, viu? Fica assim mesmo por causa do tomate, da sardinha, enfim, viu, gente? Ó. Então, meus amores, aqui no pratinho, ó. Tá quente, então não dá pra comer, né? Só vou mostrar pra vocês como fica. Passa aí que vocês vão amar. Então, meus amores, ficou assim, ó, né? Depois eu arrumo mais detalhado. As tampas, né? E umas tampas de panela ali. Aí eu coloquei umas formas aqui, tá vendo? Aí ficou assim. Depois tem que limpar mais com o tempo, viu, gente? Aqui eu tô separando, tirando esses potinhos. Tô tirando esses potinhos aqui. Pô, no saco, eu gosto de guardar, às vezes tem utilidade. É tudo tampa que tem. Alguma você tem que jogar fora, né? Não tá servindo.
Então, meus amores, estou arrumando os alho aqui, né? Vocês tinham aqui, eu ponho papel alumínio aqui. Papel alumínio. Ou pode pôr papel toalha, né? Deixa eu pôr papel toalha agora. E aí eu vou tirando o alho e vou fazendo assim, ó. E vou pondo aqui. Eu vou cozinhar, eu gosto do alho assim. Eu descasco tudo e maceto. Assim, não tenho preguiça de fazer assim. Tempero pronto. Aí eu faço o tempero, põe na geladeira. Quando ela vai cozinhar, ela pega o tempero e usa. E quando o meu esposo também vai cozinhar, ele gosta mais de tempero pronto. Mas, ultimamente, eu que tô na cozinha, né, gente? Quando eu adoeço, ele sai pra cozinha. Quando eu melhoro, aí eu volto pra cozinha, tipo assim, né? Mas é. Como ela tá trabalhando, tudo não tá tendo tempo de cozinhar. Então, às vezes, domingo, assim, ela pega pra cozinhar no domingo, né? Mas aí eu gosto assim. Sei lá, eu gosto assim, tem gente que fala que dá mais trabalho. Então eu desmancho toda a cabeça, né? Gente, aí eu ponho um pouco aqui só, né? Pra ficar um monte, ponho um pouco aqui. E o resto eu deixo aqui nessa bandejinha aqui, ó. Que é a bandeja de arroz. Aí eu guardei isso aqui, né? Aí eu deixo aqui. Aí não estraga o alho, ó. Fica meses aqui, não estraga o tanto de alho que tem. Quando tá na promoção, meu esposo gosta de ficar bastante, ó. Tá vendo? E aí, ó, eu vou abrindo ele. Deixando aqui. Aí eu vou pôr tudo aqui e deixar bem bonitinho, né, gente? Vou precisar sair, então. Até o próximo vídeo, se eu nos permitir.